Linguagem é a capacidade que possuímos de expressar os nossos sentimentos, as nossas ideias, opiniões e pensamentos, onde a comunicação, a linguagem, através de várias formas. Mas eu vou falar da imagem, a imagem de África, África de Meia Couto, África de Pepetela, África de Eusébio, África de Nelson Mandela. África da fome, das doenças e das guerras, onde os governantes têm tudo e o povo apenas a miséria. É o terceiro continente mais extenso, ao mesmo tempo o mais propenso à anemia, que tira vidas e a esperança do meu povo, que traduz ideias através de choros em tom baixo, porque em África as armas falam mais alto. África apresenta uma diversidade cultural que atravessam continentes, tocam pessoas, porque a arte tem essa capacidade de ignorar a raça, a etnia e transmitir apenas felicidade. O tal berço da humanidade, que só derrama sangue, sinônimo de mata e animais, que não produz armas, é o que tem mais. É o continente da ébola, para nos separar do ocidental, onde o contacto deve ser por tela, uma espécie de escravatura moderna, onde temos que copiar tudo o que vemos, e vemos drogas, armas e prostituição. E assim vivemos, alimentando aquele sonho americano de mulheres e caros, que no fim só criam gangues cá. Os jovens param de estudar. A linguagem é uma ferramenta da comunicação, com um poder incrível, que as pessoas não têm noção. Uma autêntica arma de destruição. Às vezes nem entendemos a língua, mas uma imagem basta. Uma música ou um vídeo retratam em segundos o que os políticos levam anos para omitir. Um discurso de 20 páginas pode se transformar em um simples quadro. África é um livro sem fim, mas enfim, esperamos um final feliz, mesmo sem fim. E a nossa arte vai atravessar fronteiras, mesmo com barreiras montadas por aqueles que escondem verdades. Eu sou Nélio Gemussi, diretamente de Maputo, Moçambique. Tenha um festival feliz, Portugal Slam. Beijos.